Pronto, gente, o vídeo aí, ó. Segunda parte do vídeo aí lavando o ventilador. Porque deu um trem aí no celular. E se o jeito aí de botar ele aí, vou lavar aqui, ó. Olha. Essa é a parte 2, porque o primeiro não deu certo. Bateu aí porque e a parte 2 aí, porque meu celular desligou. Caso que eu fui dar e disse, fala aí. Deixe seu like aí, né? Inscreva aí. E aperte o sininho da notificação. Pronto. Deixa eu tudo aí. Eu gosto disso. Sabão. Pronto, agora vou tirar o sabão. Tirar o sabão dessa. Você tira assim. E esse é o mais. Aí agora eu vou virar vocês pro outro lado. Pega aí. Ajeita aquilo ali. Sai daí. Sai. Vou virar vocês pro lado. Pra isso aqui que é pra eu mostrar vocês eu botando no sol. Um aqui. Esse pra cá. E esse pra cá. Quando enxugar, eu pego que eu vou
virar pra cá pra esse lado, né? Que eu vou ajeitar ali. Já já eu termino o vídeo quando eu for montar. Aí vou puxar você pra cá, né? Eu vou tirar vocês daqui, né? Porque já não tirei. Aí aqui agora eu deixo isso aqui no canto, eu vou botar meu selinho, né? Meu número. Claro, né? Que eu não faço de graça aqui meu serviço, não. Hoje é quando? Hoje é quanto, gente? Pronto. Selinho, pronto. Agora ela vai vir buscar aqui, né? Que ela deixou aqui só pra lavar e montar. Montar ela não pediu, não. Deixar aqui. E vou. E gente, já se inscreve aí no canal, né? Deixe seu like, aperte o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo e tchau.